Olá, aluno, seja bem-vindo. Meu nome é Alan e sou coordenador do curso técnico em informática. Desde 2003, sou professor do IFES Campus Colatina e este é meu quinto ano como coordenador. Este curso faz parte da rede ETEC Brasil, que foi instituída pelo decreto 7589/2011, com a finalidade de desenvolver, ampliar e democratizar o acesso à educação profissional e tecnológica exclusivamente na modalidade à distância. No ano de 2015, 7 polos foram autorizados para a oferta do curso: Montanha, Nova Venécia, Aracruz, Viana, Ibatiba, Conceição da Barra e Ipiúma. Com isso, esperamos atender cerca de 350 alunos a cada nova oferta. Para falar mais sobre esse curso, algumas perguntas precisam ser respondidas. O que é o curso técnico em informática? O que vou estudar? Onde poderei trabalhar? O que vai mudar na minha vida se eu fizer esse curso? Este curso técnico tem o objetivo de profissionalizar o aluno para atender as demandas locais e regionais. Essas demandas estão relacionadas à mão de obra de análise, desenvolvimento e suporte de software, que são os programas de computadores. Ao fim do curso, você poderá solicitar o diploma de técnico em informática, quesito fundamental em concursos públicos e em empresas privadas, como aquelas que desenvolvem, implantam e mantêm software de diversas naturezas, sejam industriais, comerciais ou de serviços. Para alcançar este perfil profissional, o curso está dividido em 3 módulos, sendo que cada módulo será dado em 1 semestre, totalizando 3 semestres. O módulo 1 visa mostrar primeiros conceitos de ensino à distância, de programação de computadores e de computação. Neste módulo, teremos 6 disciplinas: Ambientação EAD, Português Instrumental, Lógica de Programação, Programas Aplicativos, Arquitetura de Computadores e Sistemas Operacionais. O módulo 2 vai abordar mais profundamente as técnicas de programação de computadores, os mecanismos de banco de dados e os princípios para o desenvolvimento web, que são as páginas da internet. Neste módulo, teremos 6 disciplinas: Empreendedorismo, Ética e Legislação, Banco de Dados, Técnicas de Programação, Análise de Sistemas e Fundamentos do Desenvolvimento Web. Por fim, no módulo 3, serão mostrados os conceitos e serviços de redes de computadores e também serão aprofundados os temas de programação para o web e os conceitos de programação orientado a objetos. Com isso, esperamos abordar temas centrais no que diz respeito ao desenvolvimento de software. Neste módulo, teremos 5 disciplinas: Redes de Computadores, Protocolos e Serviços de Redes, Programação Orientada a Objetos, Programação para Web e Projeto de Desenvolvimento de Sistemas. Vamos falar agora sobre a metodologia do curso. Para estudar os conteúdos das disciplinas em cada módulo, é usada uma plataforma de ensino à distância chamada Moodle, que é um site onde estão inseridos todos os conteúdos do desenvolvimento das disciplinas. Cada disciplina, na verdade, é uma sala que contém as atividades referentes àquela disciplina. As organizações de data de início, data de fim, datas de prova de cada disciplina está organizado num calendário acadêmico que você e seu polo terão acesso para que possam se orientar na linha do tempo de cada disciplina. Para o desenvolvimento dos conteúdos e tarefas, o aluno precisa de apoio. É onde entram os tutores presenciais e os tutores à distância. O seu tutor presencial é um agente facilitador que vai te orientar no processo de uso da ferramenta de ensino. O tutor à distância é um professor com conhecimentos específicos da disciplina que você está estudando. É fundamental que você estabeleça contato com este tutor para tirar suas dúvidas. Ele será o seu professor virtual. Ainda como forma de apoio ao seu aprendizado, temos em algumas disciplinas as chamadas webconferências, que são aulas online, ao vivo, com o professor especialista da disciplina.
Este professor é a pessoa responsável por elaborar todo o conteúdo da sala em que você está estudando. As datas dessas webconferências também estão apresentadas no calendário à parte e neles são informados as disciplinas, dias e horários que acontecerão essas aulas online. É muito importante que você participe dessas aulas, seja no polo ou em sua casa. Para você que necessita entrar em contato com a coordenação do curso, existe uma sala específica para isso, que é a sala da coordenação. Nesta sala participam o coordenador do curso, coordenador de tutores e a pedagoga. Nesta sala, o aluno poderá fazer as reclamações e sugestões sobre o curso. É muito importante salientar que nesta sala não são resolvidos problemas específicos das disciplinas, como prazos, atrasos e conteúdos. Nesta sala, resolvemos problemas de gestão do curso, como tutores que não respondem, problemas no polo, dentre outros. E para finalizar, gostaria de enfatizar o seguinte. No estudo à distância, precisa haver uma quebra de paradigma. Não tem um lugar físico onde o professor entra na sala, faz chamada e explica o conteúdo. No ensino à distância, é um tanto diferente. Há sim o professor, como também haverá os chamados tutores, que te ajudará neste processo. Entretanto, eles estão fisicamente longe, mas logicamente perto, através de várias tecnologias de comunicação, como chats, Skype, Hangout, WhatsApp, webconferências e e-mails. Assim, esperamos que você utilize essas ferramentas para desenvolver seu conteúdo e guarde um tempo do seu dia para estudar e desenvolver as atividades. Quero agradecer por estar conosco e espero que você tenha um sucesso nesse curso. Um forte abraço.